Resident Evil. Resident Evil Biohazard. Bom, galera, estamos de volta aqui em Resident Evil 7. E paramos exatamente aqui no último vídeo. Pois já almocei, já tomei café da tarde, começou a nevar aqui. É uma beleza, cara. E estamos... Nossa, velho, olha o banheiro. Bom, então, já pegamos no sutiã da mulher. Eita, porra, tá foda. Achei que era uma cobra coral, tá ligado? E agora, cara? Eu não quero ir lá fora. Tipo assim, tá ligado? Mas eu estou amado. É, amado também, quem sabe, por vocês. Mas estou armado e periculoso, né? Ah, não. Olha lá, o bagulho com cor, tá ligado? Tá, um azul e um vermelho cartãozinho, né, cara? Tinha que ter cartãozinho no Resident Evil, né, cara? Senão não é Resident Evil. Eu vi um inscrito comentou que conheceu o canal pelo Resident Evil 6, aí tá voltando agora no Resident Evil 7. Da hora, cara. Mas meio tempo aí eu fiz o Resident Evil Revelations, Revelations 2, e o Resident Evil 1 remasterizado, né? Muito louco. Nossa, os Revelations são bem legais, galera. Se você não assistiu... Opa, gente, o quê? Agente separado pode ser combinado com alguns itens para separar o fluido químico deles e criar um item usável. Fermento, munição para lança-granadas, contém um veneno poderoso que afeta o sistema nervoso. Uou. Ah, uma coisa que eu tava vendo aqui... E... Pra onde que eu vou, velho? Agora abriu. Puta, cara, vamos ter que lidar com a véia. Vou ficar com a 12 mesmo. Nossa! Monte de barata, tá ligado? Dormito. Opa, uma ervinha, né? Pra ficar de boa. Mano, você tá de brincadeira comigo? Ai! Ah, não vai dizer que vai me atacar. Ah, não, velho. Não, sai, sai. Agora é pessoal. Conquista. 8 de fevereiro de 1802. Conquistou mais um dia. Ah, Signarem do Vigi. Ó. Sai! Ó, uma desgraça. Parece um diagrama de uma espécie de lança-chamas. Aí, ó. Acho que a gente vai poder consertar essa bagaça. Bom, será que a gente consegue achar a Mia? Será que ela tá viva ainda, cara? Ah, mano. Eu acho que eu vou precisar do lança-chamas. E tacar fogo na casa inteira, tá ligado? Porque, puta, ainda bem que não é aranha, né, cara? Porque se fosse aranha, velho, eu nem jogava mais. Tá lá em cima. Não suba. Tá bom. Eu não queria mesmo. Ó. Será que é que nem no... Ah! Droga. Ia ver se era que nem no Dishonored, que era só a gente passar de boa, que não dava nada. Ah, não adianta, velho. Caraca, preciso do lança-chamas, mas como que eu vou passar pelo bagulho, velho? Tem outro aqui também. Nível sólido. Pode ser usado como está.
colocou ele aí. Ué. Ah, achei que ia poder queimar o treco, velho. Ah, tá. Isso aí é combustível pro lança-chamas. Eu pensei que ia dar pra... Que nem os malucos fazem pra esquentar a faca quente, quase. Tá, mas... Vou tentar passar aqui correndo, sei lá, velho. É, não machuca tanto, né? Queria abrir aquela caixinha ali, mas acho que eu vou deixar pra próxima, então. Oba! Sólido, boa. Eu devia ter gastado aqui. Vou precisar gastar ali o lança-chamas. Nossa, tem um monte de lugar pra ir aqui, cara. Pico queimador. Espaço insuficiente. Sai. Droga. Preciso de um baú, cara. Me livrar dessa pistolinha, dessa pólvora. Tá, isso aí fica por aqui. Então vamos ter que guardar esse lugar, que eu não vou jogar nada fora não. Depois eu posso me arrepender. Tem o mapa daqui já? É, só não diz nada ali. Eu não vou lembrar mais, mas... Caralho! Nossa chama estava pra cá, né? Aê! Agora mostra. É lá a estação de água que tá. É, velho, que eu não encontrei até agora. Não vai deixar eu pegar o lança-chamas de boa, né? O item que tinha aqui não tem mais. Fazer aranha, né? Opa, mochila. Cabe mais. Aê! Nossa, muito bom, cara. Muito bom, cara. Muito bom, porque tava chato já esse problema de espaço. Eu guardo a pistola, cara. Tô meio preocupado com isso. Eu acho que vou guardar esse item aqui. Vou guardar o combustível sólido. Vou guardar esse negócio. Ervinha também. Ah, posso estar fazendo merda, mas... Tá, falta... Nossa, ele só... Só ocupa um espaço. Melhor eu pegar a erva, já que a gente tem o bagulhozinho aí pra combinar.
guarda a pistola, cara? Acho que não, vai. Vamos aproveitar que estamos com a mochila aí. É nóis. Ih, vamos lá, pessoal. Caralho. Sai, sai. Tô perigoso, tô com a faca K-47. Melhor faca pra matar a abelha gigante. Vem, vou te mostrar. Pelo menos não foi cão nervoso do inferno, né, cara, que pulou aí. Ela vai aparecer já já, velho, né, mano? Tá, isso aí parece ser bem importante, pessoal. E, ah, agora sim, bagulho cabuloso, hein? Aham, moleque. Podendo lança-chamas. Agora eu quero ver se vocês mexeram comigo. Meus bichos! Ai, caralho! Não, chega, chega, chega! Já estão mortos! Ah, não! Queimei o ninho, mas não queimei os malditos. Ah, tá de zoa comigo, né, mano? Caralho, não foi ainda. Agora foi, né? Ah. Ah, mano! Não tô entendendo, cara. Parece que é só temporariamente. Vou gastar tudo combustível nessa merda, velho. Ah, agora foi. Agora foi, mano. Putz. Essa manivela tava lá embaixo, né? O lugar que ela conseguiu. Mas só depois que ela resolveu o bagulho da aranha. Ah, o que vocês estão fazendo lá de fora? Fala pra mim, cara. Nossa, vou botar fogo na casa toda, tá? Nossa, velho! Ai! Que foi isso, mano? Ai, que nojo, mano. Não, cara. Quero ir embora daqui, mano. Na moral, velho. Caralho, que lixo, hein? Oh, guys! Beleza, tem que tacar o peru mesmo, pessoal. Não! Ele botou errado, velho. Ai, droga, precisava do combustível sólido e já gastou o outro. A gente deu a volta, né? Peraí. Bullshit, Mia. I want some answers. I know. I know. You're right. And I always wanted to tell you. But I just... I can only remember a little and the rest is just gone. Dad, right? You mind if I borrow Mommy for a little bit? Why don't you stand there? Do something! Ethan, help! Damn it.
Tá, é, agora conseguimos lá ver aquele paranauê da aranha, né, galera? Agulha aí, velho. Ó, é pra destruir. Achando estranho, tá? Um monte de lugar, tá? Tem que achar todos desse aí, então. Stay the fuck out! Ah, para, né, mano? Que nojo! Nossa, por que que eu atirei? Ixi, mano. Caralho, eu tô cercado, velho. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Nossa, tô sem bagulho pra botar fogo. Agacha. Nossa, que ódio. Tá puto. Ai, ai. Cadê aquela velha? Que, mano? Puta que pariu, cara. Que saco. Nossa. Caralho. Nossa, velho. Meu Deus, cara. You are dead. Tá porra, mano. Nossa, que velha cretina, cara. Ela é o... lá do... como que é do Naruto? Aquele que controla as abelhas lá, os insetos, tá? A Burame, né? Quem tá aí aqui, a velha vai aparecer, né? Ela fala com a boca fechada também. Droga, por que que eu não trouxe combustível comigo, tá ligado? Caralho, que zoado, mano. Vou precisar reabastecer esse bagulho aqui. Vou ver se eu consigo fazer mais... combustível. Porque, mano, tem sim. Putz, cara, eu não tenho o bagulho amarelo, velho. Mas sim, mano. Vou usar o grandão. É. Usa. Agora eu não entendi como que usa essa bosta. Nossa, ali lança chamas, é lança granada, velho. Nossa, mano. Nossa, muito errado agora, cara. Muito errado agora. Meu Deus, cara. Torcer pra... nossa, acho que eu tenho que dar reload, cara. Putz. Ah, tentar de novo aqui. Pera aí. Porque, mano, fiz muito errado. Lança granada ali, lança chamas. Tá, ah, eu sei que a mulher vai aparecer ali, então acho que eu nem vou ali, mano. Stay the fuck out! Ah, não aparece de um lado, aparece no outro, cara. Que lixo! Pelo menos aqui parece estar mais de boa, né? Ai, desgraça. Huh?
Nossa, essa tiazinha é muito pior que o velho, mano. Tô achando que o velho era foda, tá? Que pariu, viu? Levantar aquela ponte, mano. É muito pior, cara. Tá no corredor, mano, essa desgraça. Ai, Deus do céu. Opa, volta aqui, microfone. Bom, eu vou dar um save aqui. Tá de boa agora. Mas do bagulho amarelo, mano. Na moral, com certeza que eu tinha um sobrando, cara. Tá, então nessa parte de baixo aqui a minha... Nossa, vai dar ruim, velho. Fuck, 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 fuck! Bastante lacraia aqui, velho. Ai! Jesus, fuck! Nossa, velho, é muito agoniante, cara. Opa, fazer um atalho aqui. Se tiver a manivela, né? Essa porta aqui eu nem vi, ó. Ah, não. Cheguei a ver, sim. Ah, Zoe, você tentou subir pro segundo andar de novo, não foi? E achou que eu não ia notar? Mas depois do que aconteceu com o Evelyn, você continua falando sobre algum remédio estranho. E o que você está tramando com o meu altar? É melhor manter esses dedos grudentes longe dele. Ninguém toca no meu altar sagrado. Acha que seu pai e eu somos idiotas? Sua criança mimada e patética. Queria que você nunca tivesse nascido. Patética e mesmo assim, sempre nos desprezando e tentando nos deixar nossa casa. Depois de tudo que fizemos por você. Patética, patética, patética. Você quer tocar no meu altar, eu vou cortar o seu peito e servir de assado. Bom, a chave tá aqui. O soro tá aqui então, né, velho? Certeza. Opa! Fala aí, galera, beleza? Bom, what the fuck? Ah, não peguei o combustível só. Bom, eu vou sem o combustível mesmo. Vou tentar. Vou me dar mal. Aê, boa! Será que a tia da merenda tá me esperando ali fora? Ai, daí, desgraça. Bom, vamos abrir um atalho aqui já. Dança da manivela. Será que eu vou no outro ponto ali? Eu vou nesse aqui, cara, mesmo. Sai, sai, sai. Olha lá, tem um armário ali que dá pra gente trancar, né? Ai, caralho. Não! Não era isso que eu queria fazer?
Ai, caramba, tô indo pro lado errado. Puta que pariu. É, eu devia ter ido no outro ponto save, cara. Ah, é aqui, pô. Ah, será que eu tô seguro aqui? Não sei. Vou guardar a pistolinha por enquanto. Que eu faço um primeiro socorro, cara. Acho que é bom. Quer dizer, não tenho erva. Legal. E cara, isso aqui, sei lá pra que que vai ser efetivo. Será que é pra encontrar algum item do jogo mesmo ou só... Eu digo pra resolver as paradas ou só... Pra, tipo, sei lá, encontrar moeda... Um bagulho meio doido assim. Vou dar um save aqui. E agora a gente já tem como baixar a ponte pro outro lado, né, cara? Só que com a veinha aí... Vai ser problema. Puta, cara, ela tá bem lá onde eu quero passar, cara. Mas é uma maldita, velho. E se ela tem que me ver e depois desistir? Não sei se a gente vai conseguir escapar que nem a Mia aqui, cara. Enfrentar ela não é um bom negócio, hein? Na moral. Ela mete muito mais medo que o Jack, cara. Venha da merenda é foda. Olha lá ali, ó. E aí, mano, será que eu tenho que ficar preso aqui? Eu não decido se vai ou vem, eu acho que vou ter que, sei lá, velho, dar um de brauta nela. Ela tá vindo. Ah, ela não vem, cara. Caralho! Já vi que lança-chamas não adianta nela, cara. Que loucura, tá ligado? Toma. Gastei o lança-chamas à toa, mano.
Acho que eu vou até tentar de novo aqui, galera, porque aí eu quero abrir o outro bagulho lá, já que não adianta, tá vendo? Vou passar correndo por ela, então. Oi. Ai, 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 ai. Caralho. Toma, toma. Puta que pariu. Fica quieto pra te acertar. Vem, vem, vem. Ó, que da hora. Toma. Opa. Chave de corvo. Uhul. E da cobra nada. Aí, peguei combustível. Ah, ia pegar combustível aqui de qualquer forma. Mas enfim, agora temos bastante. E tudo se casou no lixo. Mas tem um outro que eu quero. Tem um armário perto com as aranhas lá, velho. Ah, não vai sobrar. Mais combustível. Vou gastar um monte de combustível pra pegar mais combustível. Mas beleza, saímos no lucro ainda. Marvinha. Ah, sai, sai, velho. Ninguém liga pra você. Fazer, velho. Let's get down to business. My babies! God only knows what you and Zoe have been up to. This is what you get for messing around in places you ain't supposed to. You think you can waltz in here and have your way with my family? Queima no fogo do Santo de Israel, sua desgraçada. Velho, o que que eu faço aqui então, mano? Nossa, mano, eu tava prestes a falar, nossa, o jogo não tá mais dando susto, né? Sei lá, cara, tinha passado pela minha cabeça, velho. Eu ia soltar esse comentário logo em breve. Caralho, o que que eu faço pra sobreviver ali então, mano? Deve ter alguma coisa ali. Cada velho não deixa eu subir.
que eu não vou destruir. Só vou onde tem um combustível. Tá. Será que eu salvo, cara? Eu vou ter que ficar fazendo isso toda hora. Mas... o que eu faço aqui, hein, mano? Tá, mano, preciso encontrar alguma coisa aqui, cara. Ou não sei, velho. Não tem nada aqui, velho. Acho que é agora que a gente sobe. Não é, velho. Que ódio. Não, apertei o botão errado de novo. Ah, velho, safada. Tá porra, mano. Tá, beleza. Conseguimos passar por ela. Ih, meu Deus. Adivinha. Zoe vai me ligar daqui a pouco. Nossa, um feto aqui com saco de beijo. Não posso levar, não? Eu não posso pegar nada aqui, velho. Ah. Sobre o soro série. Os seguintes itens poderão sintetizar o soro. Série D, novo crânio. Série D, novo nervo craniano. Nervo periférico. Nossa, li muito errado. Ai, caralho. Well, did he find a serum? I just got done dealing with your mom and her fucking bugs. Wish you could have warned me. Sorry about that. What about the serum? I haven't found any. But I did find out we need to make one. A D-series head and an arm. This can't be right. A head? I think I have that around here somewhere. You do? I don't know about the arm, though. Have you searched the whole house? No, not yet. I still need to check the second floor here. All right. Check it out. Meet me at the trailer if you find it. Nervo periférico, nervo craniano. Bom, galera, eu tava precisando encontrar aqui um lugar pra salvar, né, mano? Boneco de voodoo aqui, que beleza. 11 de outubro, meus ouvidos uniram o dia todo e não consegui dormir desde que a criança apareceu. É como Zoe diz, tem alguma coisa estranha com a criança e a mulher que ela trouxe junto.
Tô vendo coisas, ouvindo coisas, não paro de sentir náuseas. Fui ver o médico da cidade, ele tirou um raio-x. O que está acontecendo comigo? É 23 de outubro, a criança me deu um presente. Outubro, algum dia doido? Coloquei o presente na sala secreta, bem nos fundos do segundo andar, onde ninguém vai achar. Aquele braço é um sinal de confiança da criança. Aquele braço vai nos trazer felicidade. E qualquer um que corromper essa felicidade, não vou deixar ele viver. Tá, tá numa sala secreta, né? Que beleza, que beleza. Mais gás. Tinha que ter pego a luz da véia. Ficando por aqui, galera. Valeu e até o próximo vídeo. Falou!